Sim! É isso sim! Falei, tá todo mundo muito mais forte! Tchapapá! Como eu já tinha medido o Diabra e o Kumadori, agora eu sei como tá a escala de força! Peraí, objeção, Fukuro! O loot dá até pra entender, mas eu tô abaixo do Kaku, isso é mentira! Tchapapá! O Kaku também ficou mais forte, ué! Aí, não fica se achando não, Kaku! Essa técnica TUAC só serve pra medir níveis de habilidades marciais! Em batalhas de verdade, a minha fruta do demônio me dá vantagens! Eu nunca ia perder pra alguém como você! Pense o que bem quiser. Eu não tenho o menor interesse nessas coisas. É bem isso. Não fica dando ouvidos a esse papinho de cão vira-lata. Vira-lata é o teu cu, Lute! Seu gatinho bebedor de leite! Agora chega, já deu, vocês dois. Minha nossa, mas que invejoso esse Diabra é. É porque tá todo...